Amigo mío, David, tu já tá lá mexendo no teclado, quem chega perto, aí começa. É tipo cala a boca que lançou, né? Cala a boca. Pergunta lá. Cala a boca que lançou, novinha que me abençoou. Cala a boca que lançou, novinha que me abençoou. Cala a boca. Faz a posição, eu fico em cima do paredão.